Que tá negociando seu Angico aí? Tava tentando derrubar, mas é proibido. É, não pode mais derrubar Angico, apesar de ser uma lenha boa. Mas só que isso aqui é difícil derrubar. Não, mas eu, a machada, duas machadadas. Duas machadadas? Você é tão violento assim no machado? Eu até que não era muito bom no machado, eu tava brincando, mas eu derrubava em 10 machadadas, mas tinha um amigo meu que era duas machadadas, uma de um lado e outra do outro. Credo! Mas ele boleava o dia inteiro e ele me contou que cortou 302 árvores num dia. Tá louco? Só que um dia ele deu uma machadada tão forte que quebrou o cabo do machado. Ele disse, mas eu vou lá numa agropecuária comprar mais um cabo com esse machado, que é muito bom. Chegou lá para comprar um cabo, ele disse, mas para que cabo de machado? Não tem motosserra. Isso aqui corta uma árvore, 500 árvores por dia. Ele disse, tem certeza? Tenho. Então vou levar uma. Comprou, pegou e levou. No outro dia, detalhezinho, chegou lá e pinchou aquela motosserra lá. Eu disse, mas o que deu? Isso aí não presta para nada, meu. Cortei 305 árvores no dia, eu cortei pouquinho mais que com o machado. Ele disse, mas o que deu, senhora, nessa motosserra? Pegou ela, puxou, ligou. Meu tio disse, ah, precisava ligar ela. Ele disse, mas claro. Disse, mas como é que você conseguiu derrubar? Disse, só esfregando.